Bom, galera, estamos aqui, aqui no terraço 5, esse aqui é onde tem a piscina aquecida, e praticamente tá todo mundo aqui, menos o Edu, mas como vocês podem ver ali, tá o Nenho, tá a Nenha, tá o Cássio, tá o Rezende ali, eu não sei se dá pra ver direito, mas tá o Wolfão dá pra ver. Tá o Rezende, tá o Pig, quem mais tá ali? Tá o Portuga, tá o Maicon! E ali no canto, quem que tá ali no canto? Ah, é o Pig. Ah, é o Luiz tá ali também. O Cássio ali andando sozinho. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou encerrar o vlog por aqui, galera. Esse é o vlog de hoje, espero que vocês tenham gostado. Bem, amigos da Rede Globo, estamos aqui com três nadadores. O primeiro nadador, Portuga. O segundo nadador, Luiz. O terceiro nadador, Cássio. Rezende vai participar ou não? Não. Bom, galera, estamos eu aqui no shopping, eu e o Apren. Oi. Ele é o mais lindo do Brasil. Melhorou? Muito melhor. Então tá bom. E a gente foi fazer? A gente foi comer algumas comidinhas japonesas, no caso chinesa, mas o Apren fala que é japonês. Oh, não foi nada cru não, tudo aqui eu não gosto de negócio cru não. Foi wok-soba. Wok-soba? É wok. É wok-soba, mas eu perguntei pro cara e o cara falou que é yak-soba. Só que ele botou o nome de wok, não sei porquê. Não, ele disse que botou wok, mas era pra ser só wok. Mas como o pessoal não ia saber... E o que, que é wok? Wok é... Ele me explicou. Ele explicou, então você sabe. O que é? Ele tá me perguntando, você sabe. Ah, já que você tá respondendo tudo, ué. Ah, eu não sei não, vai, fala aí. Wok é a panelinha que faz o yakisoba. Ah. Por isso que o cara botou o nome de wok-soba. Ah, entendi, então. Hã? O nome é yakisoba mesmo. Exatamente. Ah. Aí... Tem os caras ali zoando, mas a gente entra na zoeira também. Aí, o que a gente vai fazer? A gente deixou o pessoal lá na piscina. Provavelmente... Ele deve estar cozinhado já, que a piscina é térmica. Sim. Piscina é... Ê, barulhão, valeu, viu? A piscina é térmica, ou seja, ela é quentinha. Ou seja, o Nenho tá muito, mas muito feliz. E aí a gente foi jantar e agora a gente tá voltando lá. Parece que o Edu saiu com um amiguinho dele, daqui de... Daqui da cidade que a gente tá, do Balneário. Exato. E... Assim que chegar lá, então, eu volto. Volta a mostrar. Você tá meio que camuflado, você percebeu, né? Nossa, sou muito invisível. Ah, agora você ficou. Deixa eu te falar um negócio. Ah. Como é que você fala? Volto já? Já que eu volto. Já que volto. Ai, galera. Acho que eu vou encerrar o vlog aonde? Vocês podem ver que eu tô numa... Num cubículo, sim. Tô transpirando pra caramba, por quê? Porque isso aqui é uma sauna, dá pra ver ali. Essa aqui é a sauna seca, a sauna que tem praticamente, é como que eu falo, a churrasqueira. E isso aqui tá quente pra caramba, vocês não acreditam como. E essa sauna seca é muito pior que a sauna úmida ali, porque... Porque aqui é de matar. E eu vou querer encerrar o vlog por aqui, por quê? Porque acho que um pouco do pessoal foi pro Beto Carreiro, e o restante ficou aqui. E a gente foi com um amigo do Edu lá fazer compras, fazer outras coisas, que vocês devem saber disso. Então... Eu acho que amanhã, se eu não me engano, acho que a gente vai pra praia. Então, no vlog de amanhã, vocês aguardem, porque tem uma praia linda esperando a gente, galera. Então eu vou ficando por aqui. Um grande abraço pra vocês e... Tchau, tchau!